terrorista, vou tocar o terror. No aquecimento cê já viu quem eu sou. Em cada esquina a gente já dominou. De AK-P90 eu tô pronto. Contra mim ninguém pode. Eu tenho o tempo certo para a sua morte. Isso é skill, não é questão de sorte. Porque eu mando bem, toma aí. Dance, Aztec, Itália, inferno. Em qualquer mapa eu faço seu cemitério. Sem nenhum mistério, eu jogo sério. Jogador pro, CS é meu império. Posicionamento, trabalho em equipe. Em cada rodada me destaco, sou elite. Pode nos xingar, tem problema nenhum. Plantamos a bomba, já era. Boom! De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira. Counter Strike, CSGO. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira. Counter Strike, CSGO. De counter terrorista a polícia chegou. Se liga vagabundo, pra vocês acabou. Vamos no objetivo, desarma aí a bomba. Sem chance de defesa, não é brincadeira. Tropa de elite e a faca na caveira. Tamo bem armado tipo esquadrão do Bob. De AWP, toma aí. Ok, calma aí, estratégia pode ver aqui tem. Escutei você, sei de onde você vem. Controlo a partida porque eu mando bem. Ninguém, não vai subir ninguém. Então vem, eu avanço ligeiro. Você camperando, eu vejo seu medo. Agora cê já sabe com quem eu pareço. Bate ou passou, Capitão Nascimento. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira. Counter Strike, CSGO. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira. Counter Strike, CSGO. Pode vir, que não tem pra ninguém. De polícia terrorista, te mando pro além. Nos tempos de Lan House e várias noites eu virei. Eu mando nessa porra desde 1.6. Pode vir, que não tem pra ninguém. De polícia terrorista, te mando pro além. Nos tempos de Lan House e várias noites eu virei. Eu mando nessa porra desde 1.6. Yeah, Player Taos, mais uma vez. Trazendo pra vocês mais um rap game. Tamo junto, yeah. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força. Yeah, de polícia terrorista, o seu jogo acabou. Oh, você tá na minha mira. Counter Strike, CSGO. Buddy joined your channel. Para de dar birrinha, foi? Não ia entrar mais no teste. Veio um belo cruzamento com o quadrado. O Cristiano Ronaldo matou no peito, apertou a bola com força e que golaço! Soares, leve cruzamento com o quadrado. O ponto fraco primeiro. Player Taos, trazendo pra vocês CR7. Yes sir, man. Narrador Canhanga. You know rock you with the best. Yeah, vamos aí. Me chamo de CR7, jogador imbatível. Focado nos treinos, jogo sempre em alto nível. Há mais de 10 anos que tô sempre dos melhores. E os cientistas se perguntam como é possível. Começo no Clube Desportivo Nacional, com passagem no Profissional Esporte Portugal. Direto pra Premier League, Manchester United, onde triunfei com jogadas extraordinárias. Habilidade, rapidez, eficiência, capacidade mental, força física e excelência. Competência no que faço pra ser diferenciado. Treino muito e por isso quase sempre premiado. Poder ofensivo, dono da camisa 7. Muita força no meu chute tipo RPG-7. Os goleiros todo temem no efeito que eu causo. Bola gira, sobe, sobe, quando desce é um golaço. Oh, o melhor do mundo. Ei, quando eu chuto é gol. Dono da camisa 7. CR7, CR7. Oh, o melhor do mundo. Ei, quando eu chuto é gol. Dono da camisa 7. CR7, CR7. Yeah, CR7, um fenômeno. Epa, esse gajo é fedido, pá. Narrador Canhanga.
Colecionador de prêmios e prêmios na minha mão. 3 vezes bola de ouro e a quarta com seleção. Campeão da Euroleague, o melhor da Liga Europa. Portugal entra na história graças ao que eu fiz com a bola. Dezena de conquista, melhor jogador do mundo. Campeão da Liga dos Campeões. Sobretudo sou o maior marcador da história do Real Madrid. E serei eternamente enquanto eu jogar aqui. Vencedor de vários prêmios, PFA, FWA. Já tá mais que provado como eu no futebol não há. Messi nem Pogba, Ibrahimovic, Drogba. Eu sou um gênio que a humanidade precisa estudar. Talento vem do berço, sucesso vem com trabalho. Meu esforço e dedicação e claro um bom preparo são essenciais para ser jogador fenomenal. CR7 e a lenda do futebol mundial. Oh, o melhor do mundo. Quando eu chuto é gol. Dono da camisa 7. CR7.